e de Rony Primo irmão de Olinto, Matei de Louro. Rony Primo irmão de Matei de Tuco, Jaime, Naran Jaime. Rony Inan Aman Rassi, Java Oye Estrada, Malaba Uno. Aunia tim ida maka amba kurube maka ema tiruma tikare te bema talar. Aunia ama tama katua zona nia lavem tabe formali então ene maka mora sokona nia mate e hone ina tama lavem tab formali maka ene nia mate. Aunia tim aunia ama ida ki ida emoso tam lahan lahimu be ene maka mora nia mate. Amutu, sanuru cilima mak mate ya bazapoi. Usai bukatir nafati niara, niarui, nebe, suli, iara timur losa nialat. Cala, hawa anui, hawa, atu ba, fila fali bakotu, atu fila fali, rui nebe, fa, rui nebe, rang nebe, fakari timur les. Hau sinti labele puke, hau, amin, tinki, lori nafati, susar, oterus nebe, iha amin nialat. Amin lori lao nafati, bahir amin. Quando mun maka parain naturalmente um ser humano deve se lutar pela sua sobrevivência. Neste caso específico das Falentil, lutaram para morrer. O guerrilheiro deve aprender muito, aprender a lutar, aprender a sobreviver e aprender a morrer. Balu au hanui kataka hanui famina bahira mateu tambala au buat celu jalan dengan tak fun basa fun pada akar hukum ne dunia unyi lorang hau sei tetap ninya aifati hau sei bukatir nafati nyara ninya nyarui nyebe suli ya reti merosanya lagi. Nema kalanzina kuasa Timor Laran Tomang. Ami klasifika populasau ni ya Timor Laran Tomang ni ya aldea utut. Ia populasau ida bulu dia pol pa ativa. Ativa significa atora populasau ke sta ativo nos apoia, dava tudo. Ativa como o caso desta situação aqui. Agora o outro passiva. Passiva porque ele não vai dar informação ao inimigo, mas também não quer trabalhar conosco. Por causa do medo. É passiva. Outro hostil. Essa é a população hostil, hostil à resistência, porque elas matam-nos, né? Matam-nos, não gostam de nos ver, davam informações aos indonésios a toda hora. Então era hostil a gente. Então tem que arranjar métodos para responder, ensinar esta gente, cada um. Aquela que é passivo, fazendo para depois ser ativo. Aquela que é ativo, fazendo para tornar mais ativo. Aquela que é hostil, passa para ser passivo e tem que fazer ações, ver ações concretas para responder e ensiná-lo. O coragem para mim para dia a mim já tembrani o de via sur contra o apoio apui mal pro contra invasão ilegal se daí a Britânia a minha rainha mundo no caraca povo no caraca mal tira mais cinco manta intolerante quando ninguém caraca ia virar muito na caraca a ninguém caraca cinco manta Indonésia do Rani dia no quando dia na caraca povo na caraca mundo na caraca cinco manta quando a pica calar logo e o jamu pa integrasi, estatu integrasi itu sudah sempurna, sudah saya jelas. Ini ada energi. Kita hadomi pini mah hadomi ini semua hadomi ini semua. An masih nalamu terhadu pun dalam kau ni halal, boleh halal. Oh, salah.
Ainda não é bem com conta orgulho e depois há o contente tá. Walaupun terus, kita ni mau tabeh tu masih maybe halu koran sih ho atembrani. Pra tu be hasuru be buat at cerne. Kita ni as eh sekretar da zona cerne kar bibik, inimi ku kar bibik. Kar bibik mas segera tu ni cerne nungka fosai. Ba ya nampak Indonesia baku halu zuramin tu sira. Wah ho asu pra sira han himu maybe. Sira nunca fosai dia no sira ailaran hela ya patini dan neba ya wasadi ga neba ne nunca fosai neba neba wo neba do special ya neba pos pos neba uluk bo darang tar apa gawai we lubular lubular pos tu lubular neba aya ailaran tuan nya okosone naran pos tu ne naran lubular Ne sira pultang ida maka akan payah ne bang. Ne permanen tito tina bayi lorong cerne ne halu siguran sa bahami par label le lur sa ya ha laba halu to sama sala sira persege. Iha postu ne ba uma ne ne ane sambe 150 meter ida sana. Mas ini sira bela halu benasa imbuskara ka halu benasa oi ne masih ame sempre. Konsege duri amenia komunantine taman ba para halu encontro ruma iha umane o ansabe nasira selu kemayusi villa ka mayusi munisipi ga disiri serne mai halu encontro iha umane ba poti moso poti hahana iha umane ba ne ansa logistiku ga ansa encontro na patine ba mdur se ha unse sira atu halu imbus kara rumane sira halu enbe ne ame hatene tian tamba amenia emane inkuli ho sira enba ba sira halu ansa TBO sernya kurbe sasan rumah todan lalin nebe idane maka po informasaun kelar ba ame katak orsidane sabane sene sai ansa ne imi lori ema palen tile sira mai karik labele liusi pati idane ne orsidane hatu rumah masak liusi pati idane ema saba yaon ansa nebe ne maka ninia maunu idabe naran Antoni Antoni ni ni cernya umane amu tu tu se cernya ni Antoni ni mah kau lapet tu ana. Tapi kan amu tu tu ana. Ita tempat ni mana sa? Manuel Belo, Manuel da Silva Belo, matan satu, kuduk matan satu. Hau helah hau BTT, hau anisah be mata dalan be kumanu dalutan ni mah kau ni. Depois sira Indonesia sira atu pahalu plano be atu siguransa ne patin nebe ke hansa mamuk patin nebe ke militar Indonesia iya or sira hau mako informa ba sira kumanu lete depois sira lab dalang ida nebe ke mamuk ne or sira kumanu sira lab puasa nene kan hau nia mau makan yang inkosta tebe oh ya lainnya hau nia ya um sira hak basic Indonesia hak basic Tepat sila halus saja. Nonok deh, ni nonok ia pati ni usir sira sira mai usunuga, usun motor rumah ni usir usir itu dah ni. Sira mai, hantar meja, hemu tu amau neto, kuatu abis sira hemu ha, hemu ramai ramai. Nenek mas, puna sira fila nonok deh, sira ladesh kubur bati dah. Kalau mak komandan tu saifal mai ha, ya be meja ni meja ikut kuat dah ni. Malai Indonesia kalau mai ha, kalau Ailara mai hafal mezane, meza ida date makan beli serbe ida usi sorin sor sore. Masih ame karti ane sana ida tu deskobre nelaya. Ane sana mai be ini hela ane. Irbi tu amu tu ko ini ane bani sira ini ane family day hela ane. Nebe buat rumah kari tu susu sira. Oh hamla haga, oh hamrok haga. Be uan sira mos, kikuan sira ane sana mos. Comprende, é mamãe bem uso, é mais pelo halo plano também, mas já tu qual é a sair segredo e dança nesse lá para ser lá qual é? Agora lá cá ini na mamã magine, na mamã gouti na mamã gouti to magine to na arte, ninguém lá, nito pura mamã é tiana, nito pura lá vara mante, nito pura mamã mamute tiana. Ah, casa palur bem na sana, uma bem nia ba nia patin maca ia carai que não. Nia nia orsida nia be atau mai tamai ni antau sih su ihalat ni nebam kami lur tumba ihabri guida be
20 de agosto, né? Mesmo com a dor tumba. Bar comandante ne bahare ya fatin bani mamai sini ta sai sini e fatin ne sanen sanen ba dalang sa amai sama sama ne lusi be mak sama sene istuda balo azu sira be kalan stina sira estafeta sira mahalu sene be am confiance sira tene ona ne halu dane depois ya amiko haru kami ne komandan siguran sa sira komandan sira bahare rasi ita oi mai okupa fula indane husikia ba fali fatina ne bane depois ba fali nessa be móvel laos permanente demora ida pelo menos fulan ida tempo fulan ida ne mbara pelo porque se lá o fulan ba ida mai lamiti fatina o halu rastu barco ne o takamos la dia ne kono ne ambiente ne o inselu kono o hela kiluru ne ambiente no inselu anto o tem que muda adapta ene be ma kono ambiente ene dalam bara kono vista é uma barra com a reona, ou né, né, cuidado, nem tem que mudar. Aí, tem uma situação, viada. Só não via, tira a desconfiar, não tira a desconfiar, não é se a gente vai dar na câmera, a gente vai dar informação. Normalmente é para a nossa sobrevivência. Abrigo todo, mas subar, para a gente sobreviver, para ralar umas atividades, se irá bem saber. Pode dar sua ativa para a clandestina Sira, consolidar a ligação Sira, o nível nacional, a Halu Ami estuda, lê, a Halu relatório. Nem o tudo está nessa função. Só que ia cada objetivo, ia serviço, realizar um serviço rumo a uma cabela nessa. Ah, mano, boa. Posto de BTT ia para aqui, ou posto de Yavama, ver mesmo cá. Mesmo cá, posto de. Seria posto no guarda, posto militar, operação militar, mais ou menos direção dele para lá, mandando o futuro dele para lá, também mão para lá, já era sempre distinta de lá, largado. Faziam esteiras para dormir aqui assim, este é o longo, como chamam, do estacionamento dos homens. Tem a capacidade para 10 pessoas. Às vezes, a gente tem que colocar cinzeira aqui, alguma lona, para fechar. À noite, eu estudar, tinha que acender velas para estudar, ou escrever, ler, ouvir rádio. E aqui, o pessoal do meu escolta pessoal ficam assim, às vezes, fazer um café aqui para começar, mas tem que fechar com alguma cortina aqui para sair e dar a vista, a claridade da luz. Portanto, esta faz parte de um acampamento da guerrilha que se chama Esconderijo. E depois, é aqui assim, eu fiquei aqui sentado, sentei-me aqui, apareceram dois irmãos. De manhã eu mandei arranjar lá como chamam, alto-falante para depois nas operações do Estado-Maior, para a gente nas operações militares, mandando parar os tiros para depois agitar, consciencializar os soldados inimigos através daquela. Então eu mandei trazer, eu não conhecia como manejar, como utilizar aquilo, né? Então os dois homens, o meu primo irmão e mais outro primo, trouxeram à madrugada às 5 horas, apareceram aqui às 5 horas, saíram dali às 3, 4 e meia, chegaram cá, 4, não, qualquer coisa, desenfiaram-se e depois vieram aqui, porque na altura também havia aquela,
controle da saída da população. Então, até porque os soldados de Deus saíam para eles buscaram um caminho. Eu não conhecia como manejar a mão, como utilizar aquilo. Então, né? Eles trouxeram aqui. Então, os dois homens, o meu... Era assim que deram, como chama, o meu megafone. Eu recebia, meti o dedo no gatilho. No gatilho, começou a alarmar. Os dois pegaram em si, desceram por aí, caíram aí, rebolaram por aí, não sei por onde eu parar. Então eu estava atrapalhado, então eu disse que o sargento Alito, que era o rapazito que anda comigo, Alito, pega a lipa para eu meter lá na boca da coisa. Mas depois não conseguimos, então eu larguei para o... Então, este abrigo ficou com o nome de Alarme. Alarme, porque Alarme e os indones estiveram aí, mas depois não, sou a única pessoa que ouviu, é mesmo na entrada do sul. Da aldeia que eu vi, como assim, era nosso, portanto não fazia parte dos indones, que parece que fizeram-se distúrbio ou confundiram alguma coisa, não fez aquele que durou mais de um meio minuto, eles não conseguiram apanhar com aquele barulheiro lá do, aquele alarme lá do megafone. Tanto este abrigo, a gente ficou aqui a partir do Estado-Maior, em 92 a 94, talvez. Vem um mês, depois de repouso, depois de estudo, depois de trabalhos políticos, a gente regressa para depois ir planear, reuniões, sessões de crítica, autocrítica, para estudo coletivo, análise da situação, o planeamento, ou mesmo para operações. Ou a situação quando ali, depois de uma operação, nós obedecemos o princípio de dispersão e concentração. A gente concentra-se para fazer alguma atividade, seja ela política, social ou então militar. Depois daquilo, depois do inimigo perceberem que nós estamos concentrados, dispersamos e cada um segue para direções diferentes para que não dá alvo maior aos indonésios. Está a entender? Guerrilheiros e homens de sete ofícios. Eu deveria fazer tudo. Deveriam fazer lá do cozinheiro, deveria fazer lá do matador, deveria fazer lá o médico. Guerrilheiros e homens de sete ofícios. Eu deveria fazer tudo. Deveriam fazer lá do cozinheiro, deveria fazer lá do matador, deveria fazer lá o médico, deveria fazer lá o costureiro, deveria ser lá o mecânico. Tudo. Sobrevivência foi uma luta no mato, aprender, foi uma escola sobretudo. Como saber recorrer às condições, a todas as condições objetivas e ao seu alcance, para depois transformar para seu favor. Por exemplo, como servir-se de um alimento estranho, um alimento acidez, um alimento venenoso. Como transformar, como fazer, para depois tornar para ser nutritivo para ele próprio. Essa é uma das situações. Depois de ir para outro tempo, quando fizeram outro tempo, O nosso organismo foi diferente do organismo das pessoas normais aqui da vida. Elas não podiam, as pessoas assim nesta zona não conseguem comer aquela nossa comida, aquela nossa bebida. Por quê? Só o próprio cão. O próprio canto não consegue comer aquilo que a gente comemos. A nossa comida que nós produzimos lá no mato, os cães não conseguem comer. Esta é a realidade, foi uma verdade absoluta, que não pode ser negada por ninguém. Esta é a realidade, foi uma verdade absoluta, que não pode ser negada por ninguém. Okay.
Você, por exemplo, quando a gente faz aquelas coisas de balões, ou de caleques, ou, mesmo com bater aquela palmeira ali, fazer aquela palmeira ali, a gente abater o tronco, extraindo o tronco, partindo aquilo, descascando e depois ralando, a empedar lá, ralando, fazer popós, farinhas grosseiras, popós, farinhas grosseiras, aquilo depois a gente come, ou cozinhando, ou misturando com alguma folha, qualquer, ou carne, comendo, dá para os animais também não conseguir comer, mas nós conseguimos. Nós conseguimos comer. Como se chama isso? A gente costumava, foi um nome que era Fataluco, mas foi popular por toda a resistência, a Leupata, chamava por Leupata, Leupata. Era a língua de Fataluco, mas a gente tornou-se popular, generalizado quase a toda a resistência armada. Agora, enfrentar o frio, o calor, a chuva, também foi uma luta, como deve lutar para depois de convencer, ultrapassar esta situação que depois sobrepôs o seu esforço. Agora, combater, como saber combater para não morrer, é uma outra situação. Rider yang mer, rider yang mer. Mansa, sama teh. Hei, kau narta sih, narta sih. Mansa, kau lari kau, lari kau bisa boleh salah lari kau. Wah, situ kau ini kan lola besar ya. Wah, ilah toman ni, wah, ilah toman. Ini apa persen tak kau milar? Boleh sah. Ini orang korang. Fogo. Fogo. Wah, sini kau matawan hitam ni. Era unesur. Era unesur. Mungkin ada benda yang ada di sini. Tang, beti ni boleh mahu dua biar orang. Kau mana yang ada pati di bawah kan? Hah? Irmau. Baru. Oh, nama ahli tu kalau. Macam mana kamu fotografi asal? Company. Ahli tu. Wah, aten sewa. Nek sini nak kita tak kulda. Mula loh, nanti kaji. Guan ulah. Biar mewah, walau wah, udah sekarang lihat pandi kamu kuat alat. Dah makan dia sur. Makin ambil sementara. Aman dibuat sah. Mereka tu tasuri jawari laut. Perlu kare wai siapa kare po, kapan saya rasa ini aku kira kan. Kena tidak. Di pusat operasi realisasi dia menjadi terjadi. Zanir. Entre o campo de concentração de Nareca e o Sofo, cujo resultado capturamos duas armas de colônias móveis, causamos dois mortos e ao inimigo e dois feridos. Ao inimigo, buscando o comando da engenharia, destacado naquela zona.
estamos, o comando está de novo reunido para ver se o novo planeamento para novas operações militares e novos movimentos. A situação inimiga em resposta à nossa operação está aberta. Podemos até dizer que estamos no meio de uma zona que está a decorrer batida desde ontem, dia 24, até hoje. Há uma hora atrás vieram mais 4 carradas da viatura da marca Inu, da vilha de Rosu para o Sul de Quimeta. E estão descarregaram entre o Sul e o Sul de Quimeta, no sítio chamado Lalabu e Osodome. Segura bem, hein? Cortando isto, depois mesmo que já está com sede, é só pôr aqui e beber para molhar a garganta. Para cozinhar, até tem que pôr ali um bambu, uma cana de bambu, ou então a própria garrafa de água aqui vazia, colocar debaixo, para depois pingar a manhã até de dia e retirando aquela água para cozinhar e fazer café para a gente tomar. Portanto, esta árvore tinha utilidade para esta trepadeira. Ali a população não podia sair para trazer comida, água, a gente cozinha isso. Ou nós não podemos sair para buscar próprio, a gente cozinha isso. Em 1990, eu vim com uma equipa, incluindo o presidente Tauro Matarrua, ou atrás daquela montanha ali, daquela colina ou daquela cume ali. Nós viemos. Cultura! Tu és maravilha para todos nós. Os teus costumes, uma mais exemplo. Pela geração e para a geração. Tu és força da vida e centro da unidade. O gesto da nossa cultura promove a identidade da cultura e promove a identidade da nação. Viva a cultura Timor-Leste! Viva! Desde 1988 até cá foi sempre escondido. E agora chegou a vez da gente fazer abertamente para que o público saiba que as coisas que passaram aqui foram, não foram coisas inventadas à falsidade, mas por um objetivo e pelo ideal que conduziu a gente conseguir fazer isso. E agora que depois estamos no período de pós-guerra, isto é para depois passar à geração vindoura, informando coisas reais, práticas, mas a geração vindoura que possa saber o processo que veio ser feito aqui na história de Timor-Leste, foram feitos assim. Aqui servia para os nossos esconderijos. Porque você sabe que no mundo, todos os movimentos da libertação nacional, logo em primeiros anos, nas fases de preparativo e ao entrar na fase de flagelação, ou a luta ativa, eles têm um santuário de repouso. Ao passo que do Timor-Leste, o processo foi muito desigual. Não havia maneira de sair do território de Timor-Leste. E aquilo que a gente, às vezes, as pessoas afirmavam, que nós fazíamos a luta dentro da barriga dos indonésios. Então, isso servia-nos, o nosso povo e o nosso recurso natural, serviu-nos no nosso santuário de repouso. Aquilo tudo, todo aquele percurso foi segredo. E agora já não temos segredo, agora é aberto ao público. Portanto, é a vez de dizer como chama, que a história oculta passou a ser esta história clara. Ida, rua, tolo. Ida, outro passando na matança, ida, tá? Muito convente pelo facto de ver as condições em que viviam os nossos guerrilheiros e, em termos económicos, isto tem um grande valor turístico.
um valor turístico e que nós atualmente estamos a trabalhar nessa, nesse pacote de turismo que engloba a parte cultural, as nossas tradições, a nossa a beleza natural e a nossa própria história. Um país pequeno que não conseguiu mobilizar a comunidade internacional para fazer face a um compante gigantesco e que conseguimos mobilizar o apoio e com esse apoio todo nós conseguimos libertar o país. Urge agora o Estado investir para preservar essa parte cultural da resistência, histórica da resistência, mas também urge o Estado investir para aproveitar essas áreas como centros turísticos que poderão trazer rendimentos substanciais para a economia do país, uma vez que estamos numa fase em que pretendemos diversificar a nossa economia. Turismo é um dos alicerces da economia de Timor-Leste. Música